E aí, turma, tudo bom com vocês? Vamos para mais um vídeo. No vídeo de hoje, olha com quem que eu tô aqui, ó. Princesa. E a gente vai estar pegando a mãe do meu bezerrinho junto com ele, que chega de suspense. Hoje eu vou falar o nome que eu escolhi aqui, que vocês comentaram aqui embaixo. Muito obrigada a todos que deixou as sugestões de nome aí. É, cada nome mais bonito que o outro aí, eu li todo mundo, respondi todo mundo aí. E eu escolhi um nome que eu achei muito top mesmo. Todos foram nomes muito bons, nome bonito, mas esse se destacou. Então a gente vai lá pegar a mãe dele e já falar o nome dele em seguida. E olha com quem que eu vou, princesa. Como vocês viram aí no vídeo anterior aí, a vaca não é nada amigável, né? Ela é bem brava mesmo. Já tô levando a varinha aqui para me proteger, porque o meu animal hoje aqui é de pequeno porte. Bora lá. Bora, princesa, bora. Vocês veem, ó, princesinha tá super dócil mesmo. Muito mocinha. Só preguiçosa. Na rua, turma, eu levei ela pra cidade, vocês viram o comportamento dela, totalmente diferente da que dá pra fazenda. Aqui ela é super dócil, já lá na rua estranha, né, o ambiente. Então ela já se estressou bastante, nem reconheci. Mas chegou na fazenda, tudo ok. Tomara que essa vaca não invente dar uma estresa em mim, princesa, porque ela é uma vaca bem nojenta mesmo pra estar mexendo, estressada. Princesa, chega, você acabou de comer, rapaz. É, turma, e vocês... pode acreditar, tá observando princesa aí. Eu já tô desconfiando, tô acreditando que ela tem cria, porque não tem condição não. Se for gordura, ela tá muito gordinha mesmo, ó. Mas, provavelmente, pode ter um bezerrinho aqui, um ninho aqui. Então, vamos ver, né? Daqui pra frente. Se aumentar mais a barriga, aí a gente vai ter a certeza que ela tá esperando um bebezinho. Aí tem que até parar de montar agora, não tá atrapalhando, ó. Porque ela tá com a barriga grande, mas não pra, se fosse pra tá pra parir, a gente não podia montar. Aí, turma, eu nem tava querendo muito que ela pegasse cria agora, porque na Exposto, na cavalgada do ano que vem, o plano é pra ir em princesa, mas se ela estiver realmente bem, a gente não pode levar ela pra cavalgada. Bora! Ai, que céu duro, pode ser só uma. Ei. Já vou levar essa vara aqui no pé pra essa vaca saber que eu tô no controle. Né? Oh, oh. Ei. Bora. Bora, Luan, bora. De quem é esse bezerrinho? Bora. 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 Bora, Raca. Ei. Bora, Raca. Vai. Bora, Raca. Ei. Ó, turma. Ela virou a cara aqui para querer fazer alguma gracinha, mas não tá no comando. Meu Deus, o bacheiro tá, olha. Tá muito bem. Não. Aí, turma, muita gente, ai, porque a gente vai... a vaca investindo em mim aqui, eu vou e bato nela e acha que é judiando, maltrato, mas não é. A gente tem que mostrar pra ele que a gente tá no controle, ou seja, a gente que manda. Porque se você deixar, o animal toma de conta.
aí acaba machucando a gente e o animal que a gente tá montando. Então é bom a gente pegar e deixar bem claro isso. Olha. E... Vaca! Vaca! Vai, sonhador, vai! Meu Deus do céu! A burra tá empinando! Aí, turma, pronto, deu um trabalho pra entrar aqui, mas conseguimos. Eita! Olha, mas ela tá bem dócil, ó. Quis pegar, não. Pronto, turma. Vai lá! Pega! Corre! Segura, segura! Não acredito. O que é que tu foi metade? Bora pegar pela perna. Eita, tá machucando ele. Vixi! Deve vai... Ixi! Corre! Alguém vai montado lá, mano, dar suporte? Paca! Uou! Tá machucando ele no... Tá machucando. Pra lá. Pera aí. Pera aí. Eu vou segurar o bezerro. Eu vou soltar o bezerro. Ele vai... Não. Aí, vai. Segura. Meu Deus do céu. Segura. Nossa, ela... Só na sinuca de bico aqui, velho. Agora eu vou puxar aqui em cima. Oh, meu Deus. O que esse bezerro foi fazer? Pera aí. Tem que forçar ele pra lá. Sai não, fica aí. Pera aí, a patinha dele. Aí. Tem que botar um pau bem aí, ó. Mas rapaz, que isso? Meu bonito. A mãe dele prontinha pra te dar um pega. Ah. Seu chata, vaca. Corre, cara, que vai. Fernando. Não! Tá, vamos passar? Que isso? Querendo dar amor pra ela, ela vai te matar. Que isso, menina? Que isso? Josh. Ela é estressada, viu? Segura ela aqui, vamos pegar o cabrechinho. Boa, Xambari. De novo, Xambari? Pena da Jeffa tá revelando o nome secreto. Tem que botar um pau lá, ó. Olha, então, vamos colocando o cabrechinho nele aqui, ó. Ele é bem doce, ele só queria fugir mesmo por causa da mãe dele. Ainda começou a machucar ele aqui do lado. Passar um remedinho. Ei, calma. Ih, quer comer meu mão? Só de ódio. Segura, cara, eu vou soltar. Ele vai ser mochinho, ó. De origem, top demais. É mocinho, é. Isso vai pular, que é uma beleza, com a Fernanda no ombro. Ai, ai. Dá uma puxadinha aqui mesmo, ele não tá... 100% no cabresto, ainda é muito novinho. Tem. Tem. Vai. Quando é novinho assim é bom. A gente puxa, tem um controle, né? Vai crescendo, vai dando mais trabalho. Mas tem que ir ensinando desde pequenininho assim, andar no cabresto. Porque quando ele é grande, dificulta mais, aprende, mas dá mais trabalho. Vem. Eita. Não adianta fazer essas birras. Tá bem estressada, ainda mais que ele enganchou ali. Bora. Tá acostumado a andar. Olha aí. Pronto.
fazer amizade logo na princesa. Que tal? A altura, quase na altura de princesa já. Eita! Chega de suspense. O nome dele é Blindado. Isso mesmo, eu gostei muito. Um nome muito forte, muito bonito. Então vai cair bem com ele. O nome dele é Blindado. Vou colocar ele para deitar aqui agora. Deita, Blindado, deita. Deita, Blindado, deita. Deita, Blindado, deita. Deita, Blindado, deita. Deita. Deita, Blindado, deita. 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 Deita, Blindado, deita. Deita. Deita, Blindado, deita. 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 Boa. Boa. Olha, ó, vocês vê. Primeira vez colocando ele para deitar. Saiu super bem. Quando ele é novinho assim, ó, só apertar no cuquinho aqui, pegar na mãozinha dele aqui, ó, e dobrar, deita facilmente. Aí depois do tempo que ele já estiver entendendo os comandos, a gente falando, acostumando com o nome dele, só apertando no cuquinho aqui, ele já deita. Aí quando colocar a argola, tira, a gente para de estar apertando no cupinho e vai já para a argola. Coloca ele para desmaiar. Desmaia. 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 Boa, menino. Boa. Tem que ser assim, turma. É muito bom vocês fazer com o animal. Ah, que isso? Desde pequeno, para o animal não ficar com nenhuma cosca, não ficar com nenhum certo. Aí, ó. Pega aqui. Aí, a mão aqui. Pega no pé para não aprender a jogar também. Então, acostumar. Pronto. Pronto. Levanta, menino, levanta. Prontinho. Aí, turma, prontinho, ó. Peguei aqui, Blindado. Falei o nome aí pra vocês, escolhi o nome dele. Foi muito difícil, entre tantos nomes aí. Mas esse se destacou. Muito obrigada aí vocês que deixaram sugestões de nome aí, os comentários. E agora eu vou colocar Princesa pra deitar. Porque Princesa tá dando um trabalhozinho pra deitar, ó. Amarrar ele aqui, deixar amarrado um pouquinho. Quando é novinho assim, eu não indico deixar amarrado muito tempo. Amarrar aos poucos, para ele ir acostumando. Ele é muito novinho ainda. Para de ficar esprecadinho. Vai para frente, vai. Eita. Aí, ó, vocês vê, ó, ele não tem negócio de rumar a pé, nada. Acredito que vai ser um boi bem dócil. Apesar do estresse. E essa mãe dele, deixa eu te falar, viu? Bora montar aqui em princesa, colocar ela pra deitar. Primeiro eu vou colocar ela pra deitar. Eu aqui no chão, depois eu vou montar nela. E vou mostrar pra vocês o quanto é bom mansar um animal desde pequeno, igual eu tô fazendo com o Blindado, porque princesa foi do mesmo jeito. Eu vou montar ela nela aqui em pé dos dois lados. Ela em pé aqui, sem colocar ela para deitar. Vou montar do lado direito e esquerdo para vocês verem o quanto o animal fica muito dócil. Montei aqui. Desci aqui. Montei de novo. Desci. Vocês vê, ó, nem saiu do lugar. Eu indico também sempre montar no animal em pé, não só deitado. Monta em pé para acostumar. Às vezes você tá no movimento, numa cavalgada, não tem um lugar ali certo, correto para colocar o boi para deitar, que é um lugar, ou seja, uma terra mais uma areia, uma grama, alguma coisa assim, tá no asfalto, alguma coisa assim, não pode colocar ele para deitar lá, que machuca. Então você só pula, monta de volta e resolveu o problema. Aí no caso do boi grande não dá certo, né, turma? Pegar e pular, que é muito alto, é pra pular em cima dele. Mas eu aconselho fazer isso mesmo, pular no chão. Na hora do sufoco,
você for pular do animal, o animal que não é acostumado, ele tira você no pé. Na hora que você pular de lado, ele ruma o pé em você. Então acostuma seu boi, que não é mini, a descer dele sem ser só ele deitando, pra ele já ficar acostumado. Deita, piscina, deita. Deita, piscina, deita. Deita, piscina, deita. Deita, piscina, deita. Deita. Deita, piscina, deita. Deita, piscina, deita. Olha, ó, o certo de princesa é esse aqui, ó. Ela só baixa a frente. Deita. Deita. Deita, princesa, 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 deita. Deita. Aí, turma, prontinha. Até que ela deitou, porque esses dias ela tava muito ruim pra deitar. Levanta. Levanta. Princesa. Olha a treta de princesa. Gente, eu não tô colocando nada de peso, ó. Vocês verem. Essa aqui é manhosa, viu? Levanta, rapaz. Aí. Deita. Deita, princesa, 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 deita. Esses bagaçados. Eu tô vendo a cena já. Deita, princesa, deita. Deita. Tem bastante dia também que eu não mexo nela. Vocês veem aí. Eu no chão, falando pra ela deitar, ela tá ótima. Mas tem que treinar mais um pouquinho a gente montado, porque ela não tá 100%. Então, turma, esse foi o vídeo de hoje aí, ó. Pegando princesa, dando a voltinha e dando o nome para o bezerrinho, o blindado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o comentário de vocês aqui. E quem não for inscrito, já se inscreva no canal. E não esquece de passar lá no canal Amanda Thaís Xingu Rústico. E se inscreva também. Um abração a todos e até o próximo vídeo.